A FMPFASE recebeu a primeira Mostra SUS de Petrópolis. O evento reuniu mais de 500 profissionais de saúde do município. Durante 2 dias de debates, foram apresentados 134 trabalhos científicos. A mostra também contou com manifestações culturais, práticas integrativas e complementares, além da terceira Mostra de Educação Popular em Saúde de Petrópolis, na tenda Paulo Freire, montada no Centro Cultural da Faculdade. Uma mostra é uma ideia que a gente teve de estar trabalhando a questão do SUS no município, principalmente mostrando o que os profissionais de saúde fazem no seu dia a dia em prol do SUS. A gente também aproveitou o momento para comemorar os 30 anos de SUS e para dizer que o SUS no nosso município ainda está ativo e que as pessoas realmente estão envolvidas na questão do atendimento da população e principalmente no trabalho efetivo do SUS em todas as unidades de saúde da rede de atenção. Então a gente vem discutir a questão da atenção básica, a questão da média complexidade, a saúde mental, a vigilância em saúde, a assistência hospitalar, o atendimento das UPAs, para a gente poder estar fortalecendo e trazendo também para os profissionais de saúde o que acontece nos demais serviços de saúde do município. A faculdade tem um prazer enorme de receber essa primeira amostra SUS no município de Petrópolis, porque na verdade é a maneira que esse sistema, que é tão caro à nossa população, pode exibir todas as suas realizações. É muito comum a gente criticar o SUS porque ele não deu conta de todos os atendimentos ou de agradar todas as pessoas ou de resolver todos os problemas de saúde. E, na verdade, esse sistema atende a população inteira do Brasil, ricos e pobres, porque não há ninguém que não tenha se servido, pelo menos, das suas campanhas de vacinação, da sua rede de prevenção de doenças, de procedimentos muito complexos como transplantes ou tratamentos muito caros. Então, ele não é um sistema para poucos nem para pobres, ele é um sistema para todos. E a formação do melhor profissional de saúde se faz, então, dentro desse sistema. Daí a nossa afinidade e alegria com essa primeira amostra SUS. O panorama atual do SUS no estado do Rio de Janeiro foi apresentado pela presidente do Conselho das Secretarias Municipais de Saúde, Maria da Conceição Rocha. Espaços como esse também são extremamente importantes para a gente poder estar afirmando que o SUS, né, apesar das adversidades, ele funciona, ele consegue fazer saúde, promover saúde dos municípios, e esse momento serve para poder fortalecer isso, esse momento de encontro da população, da academia, dos profissionais de saúde, dos políticos, para falar que o SUS está aí, a gente acredita, ele funciona e não tem como não ter o Sistema Único de Saúde. Seria barbárie, muito sofrimento para a população. A mostra SUS, ela faz com que a pessoa também reflita o seu processo de trabalho. E aí, quando ela levanta os dados, ela faz um gráfico, ela avalia o que ela está fazendo no dia a dia dela também, ela constrói e avalia o seu processo de trabalho do dia a dia. Então, às vezes, ela até modifica o comportamento ou o atendimento que ela realiza na unidade de saúde, porque acaba fazendo uma reflexão e contribui também para a melhoria do atendimento e do acesso da população. Joyce Alves, aluna de licenciatura em enfermagem da FMPFASE, apresentou pela primeira vez um trabalho científico. Ela abordou o uso da meditação pelos agentes comunitários de saúde, uma prática integrativa complementar que vem ganhando mais adeptos e que ajuda no controle da ansiedade. Apresentar aqui na Mostra SUS foi muito interessante, foi a minha primeira apresentação, então assim, eu achei gratificante demais, e a gente espera que realmente esse tipo de ferramenta, que é barato e que propicia tantas pessoas, possam ser ampliado, possa crescer no SUS, né? E que seja mais uma dessas práticas integrativas que são maravilhosas para o público, principalmente as pessoas que sofrem de ansiedade. O médico da Unidade de Saúde da Família Machado Fagundes, Regis Vieira, trouxe uma proposta de educação permanente para o município de Petrópolis a partir do ciclo de reflexão do processo de trabalho. Do ciclo da reflexividade no processo de educação permanente. O que, que é isso? É levar para dentro da equipe a discussão multidisciplinar em 3 fases, né? Um confronto do problema, depois uma reflexão sobre o problema e uma reflexão na ação do problema. Vou dar um exemplo do que nós fizemos na unidade Machado Fagundes, que é o que eu trouxe à Mostra SUS. Nós tínhamos um problema de agenda dentro da unidade, ela era um pouco engessada, com horários muito compartimentados para atendimento. Nós quisemos implantar o que se conhece como acesso avançado, que é a abertura da agenda para todos os atendimentos, até demandas espontâneas, pessoas que estão passando mal.
de modo que as pessoas tenham um acesso facilitado, fazendo um acolhimento. Primeiro, nós confrontamos esse problema da unidade, que é a primeira fase do ciclo, discutimos em equipe, juntamente com o usuário, qual seria o melhor modelo, levamos para casa essas questões e refletimos sobre o problema ao longo do processo, para ver o quê? O que pode ser feito, como pode ser o nosso modelo, como podemos fazer aqui no Machado Fagundes, qual é a nossa realidade, qual é a real demanda por urgências sensíveis à atenção primária aqui. E depois fomos para o terceiro momento, que é implantamos essa agenda do acesso avançado e estamos na fase de avaliação de como ela está se dando, corrigindo erros e acertos da implantação. Então, esse ciclo, essa tríade, é o que eu trago para a Mostra SUS como uma experiência exitosa, que pode ser replicada nas outras unidades. É uma proposta para melhoria do cuidado em saúde e da efetivação da proposta de política de educação permanente no município. A FMPFAS acredita no Sistema Único de Saúde e faz dele a base de ensino dos futuros profissionais da área. O nosso vínculo com o Sistema Único de Saúde, ele se dá não apenas pelas relações do ensino com os serviços de saúde dentro do SUS, mas também por investimentos que a faculdade vem realizando nessa rede pública de saúde, não só para proporcionar melhores condições destas unidades de saúde, por exemplo, por obras, por equipamentos alocados no hospital, pela manutenção das unidades de saúde da família que nós temos dentro da nossa rede própria, mas também de qualificar o ambiente de formação. Quando um hospital recebe, por exemplo, uma reforma na sua maternidade e ela aumenta seu número de leitos, ela vai melhorar a sua capacidade de atendimento e isso vai ser melhor também para o estudante que precisa de um bom serviço de saúde para poder desenvolver o seu melhor potencial. Esse ano, a Faculdade de Medicina tem como meta investir na ampliação da maternidade do Hospital Cid Carneiro. Ela será nesse convênio com a Prefeitura, o seu tamanho praticamente dobrará. Quase 62 leitos serão implantados. Isso significa acreditar no SUS e acreditar que ele é o melhor espaço de formação de profissionais de saúde.